sou o Gleicinho da PF e hoje estou aí para mais um vídeo aí pro nosso canal, rapaziada, os aventureiros da pesca. Hoje eu tô com meu amigo Marcos Paulo e meu amigo James, né, dos parceiros da pesca. Hoje eu vim aí representando o grupo parceiros da pesca aí, rapaziada, que tem me dado um apoio aí no meu canal, né? Tá aí a galera aí, ó. Tá aí a galera aí, o meu amigo James, a lenda aí, o James. E o meu amigo Marcos Paulo, Fortunato, meu amigo Gleidson e mais alguns convidados aí do nosso canal aí, ó. Se apresenta aí, irmão. Diego Lourin. Diego Lourin. E o Felipe, é Felipe, é? E o Felipe aí, rapaziada, ó. E o Átila, né, que não pode deixar de faltar aí do nossa pescaria junto aí, o Átila, ó, asilado que só ele. E é isso aí, rapaziada. Se você tá gostando aí do nosso canal, já senta o dedo no like e vamos que vamos. Nosso amigo Luizão não pode estar aqui, mas graças a Deus aí tá se recuperando, rapaziada, tá, já deu bastante melhoras aí. E é isso aí, meu amigo Luiz, tamo junto e misturado. Já já, rapaziada, fazer um fogo aí, aí fazer o nosso frito. Mas pra isso tem que ter o peixe, né? E vamos que vamos, show! Mostra aqui, rapaziada, filezinho aí. Meu amigo James aí vai arrumar uma secreta pra dar um filezinho aí pra agora pra fazer de isca. Arma secreta aí pra derrubar o concorrente. Pera aí, rapaziada, tirar a escama, né, ó. Lembrando aí que tem que ser uma facazinha bem amolada, essa daqui eu não sei de quem é, mas ó. Essa aqui tá só o Pipe e o Nespiper. Bateu um ali na... Bateu um ali na linha do Gleidson ali, ó. Meu amigo Gleidson aí, ó. Do grupo parceiros da pesca. Aliás, aprendiz da pesca, rapaziada. Aí também faz parte aí do meu grupo aí, os aventureiros da pesca, né? Meu grupo aí do WhatsApp. Ele hoje ele vem representando aí o grupo do meu amigo Caetano. Aí, o primeiro peixe de hoje aí batido aí na linha, ó. A briga tá boa, hein? Porra! A batida é bonita, só calma, só calma. Só ter calma, trabalha o peixe. Se ele puxar, deixa ele puxar. Se ele puxar, deixa ele puxar. Aí a galera aí também junto aí, ó. Gleice aí dos aventureiros aí, meu irmão Fortunato, Marcos Paulo aí, a galera aí, ó. Olha o tamanho do Sampaio, meu irmão. Olha o tamanho do Sampaio aí, menino, olha. O bicho é bonito. Vai, Gleice, levanta o troféu aí, Gleice. É isso aí, galera, o primeiro de hoje, o troféuzão do homem aí, ó. Esse aqui é o famoso Zambaia, rapaziada, ó. Olha aí, ó. Caramba, cumpade, eu nunca tinha... Não tinha... Olha o motorzão aí pra não se machucar aí, ó. É isso aí, Gleice. Soltou? Cadê aí, deixa eu tirar aí pra não te machucar, ó. Agora me diz só uma coisa, Gleice. A sensação de pegar um peixe agora. A pancada é grande, menino. E aí, meu amigo Jay, vai ter que chegar o nosso, hein? Aí, não tá pegando nada, ó. Então, os peixes estão passando é ali, rapaziada. Segundo o Fortunato. O Fortunato já começou com a mentira dele aí, ó. E aí, Marcos Paulo, como é que é? Tu vai perder
pro James hoje ou vai ganhar? Uma sola nesse garoto, resiste aí pra mim. Mas é o quê? Mas é o quê? Galera, disputa aí, ó, vai. Começou uma disputa aí, viu, ó. Entre James... Só se ele rebolar minha vara no mato ali, comigo não pesca mais. Começou uma disputa aí entre James e Marcos Paulo. Vamos ver aí quem é dos dois aí que vai sair bom nessa disputa. Enquanto isso, nosso amigo vai levando ali o peixe bonito ali, ó. Manda a mulher preparar o frio, o baião, porque hoje tem um frito. Até o frito. Show de bola, aí nós estamos aí na nossa barraquinha, show! E rapaziada, ó. O cara acabou de chegar e já bateu um ali na telinha dele ali, viu, ó. Ali tá parecendo ser o pirambu. Vamos dar uma olhadinha lá de perto lá, ó. É realmente é um pirambu mesmo, é um parum, rapaziada, ó. O cara chegou agora, já foi presenteado aí, ó. É, ele lançou e despegou. Foi, bateu aí, ó. Parunzinho aí. Como é teu nome, irmão? Primeiro lance. Primeiro lance do rapaz aí, abençoado, graças a Deus, ó. Aí chegou abençoado. É o seu Washington aí, ó. Parum aí, o parunzinho branco. Eu tava até falando, né, que o parunzinho branco era gostoso aí, ó. A galera aí da Pesca União, alôzão aí pra galera aí Pesca União aí, ó. Eu faço parte aí também desse grupo aí do WhatsApp. A Preserve aí, lembrando aí, galera, que a Preserve aí é do nosso amigo Jason aí, ó. Nosso amigo Jason, viu? Aí, Jason, a Preserve aí fazendo aí, propagando aí a presença aí, ó. Aí, olha, show de bola. Nós estamos aqui também com a nossa camisa da Preserve aqui do parceiro da pesca, galera. E vamos continuando na nossa pescaria ali, ó. Show, valeu, irmãozinho, valeu aí, obrigado aí, viu? E aí, a gente continuando aqui na nossa pescaria. Tá lá o Gleidson lá, foi o que pegou o nosso, conseguiu ainda pegar o nosso frito. O Fortunato, o Átila lá na frente. A galera aí, ó. E aí, olha, cuidando aí do fogo aí do nosso frito. Nosso James aí tá fazendo o que aí, James? Olha. Camarãozinho. O camarãozinho aí, rapaziada. Eita! Olha aí. A Isa não é. É pra matar a fome mesmo, bebê. Olha aí. Zambaiazinha aí que o nosso amigo pegou. Nosso amigo Gleidson. E vamos continuando aqui na nossa pescaria, rapaziada. Qualquer ação nós vamos estar mostrando aí. Ação, salto de
Olha aí, rapaziada, olha. Só ouro. É doce não, é mel. Só o pipe ou nesse pipe. Às vezes que chega olha aí, salta. Olha. Deixa eu mostrar. Meninozinho não gosta não, do peixezinho com farinha dessa daqui. É bom. E aí, o que é que tu achou aí do... Doce, doce como mel. Do zampaiazinho aí, tu, Fortunato? Pra falar, né? Eu tô com a boca cheia. Ah! E é bom, rapaziada. Enquanto isso, a gente vai continuando a nossa pescaria. Mais... peixe aqui assando, né, ó. Nossa zambaia. Aí, ó. E aqui também tem a nossa churrasqueirazinha aqui. Assando nossos camarões. A tendazinha aqui que eu trouxe, né, pra gente montar. Galera pescando mais ali embaixo. Marcos Paulo e James. E é isso aí, rapaziada. A gente vai continuando aqui, esperar a maré baixar. E esperar a maré voltando aí pra encher da maré, ver se a gente consegue pegar alguma coisa. Valeu! Fala, meus amigos. A gente tava pescando na praia. A maré começou a subir. A gente veio aqui pegar um siri, rapaziada, para fazer de isca. Aqui, ó, tô usando aqui o jereré. Coloca ele aqui mais uma vez. Ó. Já peguei três ali, ó. Vou usar aqui a cordinha. Bom, rapaziada, a gente já pegou as nossas iscas aí, ó. Agora a gente vai estar descendo para a praia novamente. Isso aqui faz isso que nós pegamos, ó. E siri e alguns buzos de aranha, né, que nós chamamos aí. Tem outros cantos aí que chamam de outro nome, mas vamos que vamos. Aí é descer para a praia agora. Eu vou mostrar o resultado da pescaria, ver se a galera lá embaixo, lá na praia, pegou alguma coisa. Valeu. Olha aí, Túlio, aonde a gente anda, Túlio. Tem um cabeça de bagre, viu, menino? A equipe aqui é forte. Cabeça de bagre, Túlio. Aí, ó, tamanho do pampo que o homem pegou aqui agora, olha. Acabou de tirar. Falou aí pra todos os cabeças de bagre, menino. Show de bola. Olha o tamanho do bruto. Valeu, irmão. Valeu, valeu, garoto. Valeu, Túlio. Valeu, nós estamos aqui ainda na peleja aqui, olha. A ação começou a bater aqui, rapaziada, agora, olha. Eu acho que o acolá acabou de puxar mais outro. Já tinha puxado aí um... Ele já tinha puxado aí um... Como é um parum, agora puxou aí, ó. Dois parum já, né? Enquanto eu tava pegando o siri, galera, pegou outro parum aí, ó. Agora pegou outro pampo, ó. Um pampozinho aí, ó. Rapaz ali do cabeça de bagre, né? Tinha acabado de pegar um, ele agora pegou outro. E é isso aí, uma iscazinha de siri aqui que nós estamos fazendo aqui, ó. Do siri que a gente foi buscar lá. Vai dar certo pra bater outro. E é isso aí, vamos esperar aí, daqui pra mais tarde a gente pega mais. A pescaria, graças a Deus, começou a render aí, ó. E vamos que vamos, rapaziada. Show de bola, eu tava ali conversando com o rapaz do cabeça de bagre, né, que tinha acabado de pegar um. E o seu Washington aí acabou de puxar outro agora. Não deu tempo eu filmar lá a ação dele. Mas é isso aí, e vamos que vamos. Olha aí, galera, como é que tá do Gleis, quebrou. Perdeu não, perdeu não. Tu deixou a flex aberta? Deixei, puxou um bocado de rio, mano. Vai, vai, vai que ele pode ter vindo. Perdeu. Perdeu. Desculpa, olha a puxada bonita, mano. Caralho, baitão. Eu acho que escapou. Acho que escapou, tá bom. Tu viu, não foi assim a trabalha? Não, tá, não deixou o corrido, não. Deixei, eu tava, como é que ela tava, não? Ele chega bem, ele vai dar uma chibatada, ó. Apaga, galera, agora eu fiquei até... A chibatada foi bonita, viu? Veio, o que foi que aconteceu? Ó, tá, ó, quebrou coisa, tá, quebrou, levou.
Puta que pariu, mano. Eita, meu irmão, soltou o nó, mano. Soltou o nó o quê, mano? Quebrou isso aqui, ó. Quebrou isso aqui, ó. Ixi, quebrou o cabo de aço. Quebrou o cabo de aço, meu padre. Era não, hein? Eita, galera. Era não, era não. Bicho era bruto aí, viu, galera? Quebrou. Quebrou aí o... Quebrou o aço, mano. Quebrou o aço aí, ó. Era um papo só grande, né? Caralho. Ele quebrou, soltou aí daí, ó. Quebrou, mano. Quebrou mesmo, ó. Quebrou. Eita, era um desse daqui, mano. Rapaziada, ó. Mandaram pra tá usando esse aí, ó. Acabou que quebrando, segura, né, mano? É isso aí. A gente continua aí, rapaziada. Foi uma bruxada bruta, né? Mas acabou ainda quebrando aí o cabo de aço, né? Que tava no desdobrador. Mas é isso aí. Vamos que vamos. Pronto, galera, estamos encerrando por hoje aí o nosso vídeo. A ideia já anoiteceu já, ó. Algumas ações aí legal, né? Show de bola. Acabei cortando meu dedo aí, não deu para fazer a pescaria, mas tive aí com a galera aí filmando. E é isso aí, ó, meu irmão Fortunato aqui, ó, junto comigo. A galera já ajeitando as coisas lá no carro. E é isso aí, rapaz. Se você gostou, senta o dedo no like, acione o sininho das notificações, se inscreve se você não for inscrito. E vamos que vamos pra outra. Show! Valeu!